a entrada de oxigênio. Ali nós vamos encher de carvão e vamos colocar batata doce para assar ali. Depois nós vamos mostrar a batata doce assada para vocês verem como é que derrete. Isso é uma fogueira moderna. 200 milímetros. É bastante fogo, ó. Como vocês podem ver, ó, tá acendendo.